coisa que a gente não esquece. Nem mesmo tempo nos apaga da lembrança. Eu não me esqueço das roupinhas remendadas que me vestiram nos meus tempos de criança. Meus pais humildes eram pobres, muito pobres, e não puderam nem dar estudo pra mim. Por isso hoje eu descrevo com tristeza a minha infância, que foi realmente assim. Papai Noel não encontrou meu endereço, não tive o riso de uma criança feliz. Faltou-me a luz que ilustra grandes homens. Não pude dar o melhor de mim ao meu país. Enxergo a vida toda cheia de caminhos, onde se cruzam muitos seres diferentes. E toda vez que me defronta um mendigo, vem minha lembrança a pobreza de uma gente. Creio no homem e nas leis da minha terra, que todos tenham luz radiante a seguir. Que a luz do amor, da compreensão e do saber faça meu filho não sofrer o que eu sofri. Papai Noel não encontrou meu endereço, não tive o riso de uma criança feliz. Faltou-me a luz que ilustra grandes homens. Não pude dar o melhor de mim ao meu país.